Olá, amigos, sejam bem-vindos ao nosso canal. Hoje eu vou fazer um salgado para vocês aí que é bom demais para vender, mas esse vende, mas vende igual água. Isso aí é muito bom para quem vende na rua aí, que leva nas caixas de isopor, né? Vende lanchonete também, a pessoa leva para casa, um lanche prático, né? O lanche na marmitinha, né? Uma delícia, gente. Como chama atenção para vender. Vamos lá então a receita. Vamos sem enrolação aqui, vamos lá. Eu vou fazer aqui uma massa especial para pizza. Esse salgado fica muito bom com massa de pizza, que é uma massa leve, uma massa maravilhosa. Coloquei aqui meio litro de água, né? 500 ml de água morna. E a diferença aqui de massa para pizza e para salgado já começa aqui na quantidade de óleo. A gente vai colocar só 50 ml de óleo. Isso é bem pouquinho óleo. Vai ficar uma massa super leve. E vamos colocar o açúcar também, que é uma diferença do salgado, que a gente vai colocar só uma colher de açúcar. Só para dar qualidade mesmo à massa. Eu vou colocar aqui o sal. Meia colher de sal. E por último aqui, o fermento. Vamos colocar aqui duas colheres de sopa aqui de fermento granulado, que é o fermento para pão. Ele equivale aqui a essas duas colheres de sopas, mais ou menos dois sachê daqueles que vem do supermercado de 10 gramas, né? Vamos mexer aqui um pouquinho, desmanchar aqui os ingredientes. E já vamos com a farinha de trigo, que é mão na massa mesmo. Vamos colocar a farinha de trigo aqui e vamos mexendo aqui até dar o ponto, né? Parar de pregar na mão, ficar bem firme. Vamos lá. Está terminando aqui a massa, já deu ponto, eu usei aqui 700 gramas de farinha de trigo. Então ficou uma massa bem firme. Agora, outra coisa que diferencia a massa de salgado da massa de pizza é sovar, né? A massa de salgado geralmente não precisa sovar. A massa de pizza, para ela ficar aquela pizza leve, né? Aquela massa leve, a gente deve sovar. Ela ficar mais parecida aí com pão. Então vamos sovar aqui. Você joga um pouquinho de farinha aqui na bancada, igual eu joguei. E vamos sovar dessa forma aqui por pelo menos aí 7 a 8 minutos. Vou dar um recado para você aí que ainda não é inscrito no canal. Venha fazer parte aqui do nosso canal. Clica aí, é super fácil, não vai te custar nada. Você valoriza o trabalho da gente, né? Clica aí. Depois você clica lá no sininho, né, das notificações, para você receber aí as notificações quando a gente colocar aí os vídeos. Então vamos sovar aqui por cerca aí de 7 a 8 minutos. E vamos lá. Estamos terminando de sovar aqui. Tem cerca aí de 8 minutos que eu estou sovando. Já ficou bem mais lisinha a massa, mais bonita. Então vamos voltar ela aqui para a bacia. E vamos tampar com um pano. E vamos deixar descansar aqui por uns 10 minutos. Enquanto descansa aqui e cresce, a gente vai preparar o recheio. Vamos lá. Bem, então vamos preparar aqui nosso recheio. Eu tenho aqui o apresuntado. Eu gosto de cortar ele de cubinhos, pedacinhos. Eu acho que fica bem mais gostoso do que ralado. Mas quem quiser fazer ralado, pode fazer, que fica bom também. Eu prefiro de pedacinho, que o cliente aí morde no pedacinho, fica muito mais satisfeito, né? Ele ralado, às vezes, perde um pouco o gosto, né, de você estar mordendo nele. Vamos colocar aqui, são 400 gramas de apresuntado. E tem uma mussarela. A mussarela a gente vai colocar só a metade, são só 200 gramas, né? Para não ficar caro o nosso lanche, né? 200 gramas é o suficiente, vai ficar gostoso e não vai ficar caro. Então, a mussarela ultimamente está muito caro, a gente tem que diminuir aí, não pôr tanto, né? Que senão não vai dar lucro, então você vai ter que vender caro demais, né? E não é bom, né? Se vender caro, você vai vender menos. Eu tenho aqui três tomates sem sementes, tomates madurinhos sem semente. Você deve tirar a semente, que senão dá muito líquido e não vai ficar aí gostoso nosso salgado, né? Então vamos misturar bem aqui. É um lanche muito gostoso, é uma delícia esse lanche, muito bom para vender, gente. Vocês que trabalham com salgados aí, faz, vocês vão ver o sucesso. Esses lanches de marmitinhas aí,
É uma sensação nova aí, né, no mercado. O salgado é relativamente novo, né, não é antigo. Então tá vendendo demais. Quem vende isso aqui vai ter os lucros aí com certeza. Aí a gente misturou aqui, já está bom. Eu não gosto de pôr sal. Quem quiser pôr um pouquinho de sal por causa do tomate, eu acho que não tem necessidade. Eu não coloco. Mas quem quiser colocar, pode pôr um pouquinho. Aqui ainda vai mais dois ingredientes aí do nosso recheio. Mas esse a gente vai colocar esses dois no, na hora que estiver montando aí nosso lanche aí. Então vamos lá, vamos preparar a massa ali para a gente começar. Bem, pessoal, a nossa massa já cresceu. Quanto fica bonita! Essa massa é maravilhosa para a gente trabalhar com ela. Muito boa. Então tem aqui as marmitinhas, né? Essas marmitinhas descartáveis, né, que a gente consegue comprar aí nas casas de embalagem. Super barato esse aqui, baratinho mesmo. Essa minha aqui é a menor que tem. Ela tem 14 centímetros aqui de comprimento por 10 de largura. Então essa aqui é a menor. É bom fazer nessa, o que fica mais barato. Você consegue vender aí por R$ 5 e é o suficiente aí para uma pessoa, né, um adulto aí que vai ficar satisfeito, né, com o tamanho. Então, essa já está toda untada, untei com óleo. Vamos juntar elas aqui. Lembrando que você pode fazer qualquer tamanho, pode fazer grande, maior, aí vender um pouco mais caro, pode fazer qualquer tamanho. Então, vamos começar aqui. Eu vou tirar aqui uma pequena porção da massa. Eu vou fazer aqui uma por uma, individual, para ficar mais fácil para me explicar para vocês. Enquanto vocês for fazer, pode abrir uma massa maior e fazer várias aí, né? Vamos jogar aqui pouco de farinha na bancada. Essa massa é super leve, muito fácil de abrir. Vamos abrir. Começou a pregar, vira, joga mais farinha. Super simples. Isso aqui mesmo, quem não tem experiência com salgado e quer fazer, vai conseguir fazer, porque é muito fácil. Qualquer pessoa vai ser capaz de fazer. Você segue aí o passo a passo que vai conseguir fazer. Vamos abrindo, não vamos deixar a massa muito grossa para não ficar aí um lanche muito maçudo, né? Aqui já está bom. Vou mostrar aqui a grossura para vocês. É uma massa relativamente fina, deve estar aqui uns 2 milímetros, 2 a 3 milímetros. O que você vai fazer aqui, para você que vai fazer a primeira vez, que não tem ainda experiência, médio a largura, põe a marmitinha em cima e corta mais ou menos aí da largura aí da marmitinha. Pode cortar um pouquinho mais largo, pouca coisa mais largo. E vamos eliminar aqui as pontas ficam mais grossas, a gente elimina. Vamos pegar aqui a massa na mão e vamos colocar. Super fácil. Afunda aqui a massa toda e já vamos aqui com o recheio. Vamos encher aqui de recheio. Esse é um lanche muito bom mesmo. Quando você pegar a prática aí para fazer, você vai conseguir fazer aí rapidamente as várias de uma vez. Temos aqui o molho, que é os dois ingredientes que eu falei que ia colocar por último, e o milho de latinha. Então vamos colocar aqui um pouco do molho para ficar bem gostoso, né? O molho aí à vontade, então, se quiser menos, coloca menos, né? E vamos colocar aí um pouquinho de milho para finalizar aqui. Quiser substituir o milho, às vezes não gosta do milho, quiser substituir o milho por azeitonas, pode substituir que vai ficar bom também. Agora a gente vai pegar a massa aqui e virar por cima. Como vocês viram aqui, quase que cobriu todo aqui, ó, o marmita. Então aqui a gente vai cortar, vou deixar só um pedacinho, vamos tirar esse excesso aqui, deixar só um pedacinho ali para a gente virar. Eu tenho aqui duas gemas, vamos desmanchar ela aqui com o próprio pincel. E vamos passar a gema para quando a gente virar a outra parte, ela colar, não abrir quando for assar.
Muito bom a gema, aquela cola que é uma beleza, não vai ter perigo de abrir. Então vamos virar aqui, deixamos aqui uma borda só o suficiente mesmo para fechar. Dobrou e passa gema aqui no, nesta outra parte. Muito simples, muito fácil. Esse aqui é um dos salgados mais fáceis que tem. Sai muito barato, né? Muito bom. Pronto. Está aí pronto. Vamos reservando aqui do lado. E vamos abrir mais massa para a gente fazer outra. Pegar essas pontinhas que sobra, é só deixar ela do lado aqui. Enquanto a gente vai fazendo esse aqui descansa, a gente pode fazer novamente com esse aqui. Massa a gente não perde nada, não desperdiça nada. Então vamos aqui, vamos abrir. E já estamos terminando aqui. Vamos fazer aqui já o restinho, as últimas duas. Mostrar para vocês direitinho para não ficar nenhuma dúvida, né? Vamos rapar aqui todo o recheio. Não espessar aqui nada, né? Rende bastante. Render aqui 9 lanches, né? 9 tortinhas. No final, eu vou falar sobre os custos. Quanto ficou a receita, quanto você vai ter de lucro aí. Isso sim. O preço varia muito, né, de uma cidade para outra. Então é para vocês terem uma noção, né? Vamos colocar aqui o restinho do molho. Vamos colocar também o restinho do milho. Milho é bem barato, eu prefiro colocar o milho que a azeitona, porque a azeitona é mais cara, né? Mas colocar um pouquinho só também de azeitona não vai encarecer tanto assim. Vou colocar nessas últimas duas o orégano, né? Para dar aquele saborzinho de pizza. Isso aqui fica aí ao gosto de cada um, né? Você pode fazer um pouco com orégano, um pouco sem, mas fica maravilhoso, né? Mas pode achar alguém que não goste, então é bom sempre fazer um pouco com um pouco sem. Vamos virar aqui e vamos com a gema. Passar bem a gema para colar bem coladinho aqui para não abrir a massa. Ela abre, você não vai desperdiçar o salgado se abrir, mas não vai ficar aí tão bonito, né? Então vamos cortar aqui o excesso. Essas massinhas que sobram assim, às vezes sobra um pedaço pequeno, igual tá sobrando aqui, não dá para fazer mais salgados, eu congelo elas. Eu levo para o congelador, quando eu vou fazer salgado de novo, eu misturo ela no, na outra massa. Descongela e mistura na outra massa, para não desperdiçar, fica como nova, não vai ter diferença nenhuma. Pode misturar tranquilamente aí, que vai ficar ótimo. Eu nunca desperdiço massa, nunca jogo nem um pedacinho de massa fora. Vamos colocar aqui na forma. Lembrando para vocês que podem congelar, o pessoal aí que gosta de congelar, passar de manhã cedo para guardar para assar outro dia, pode congelar dessa forma aqui. Aí depois você tira do congelador, deixa descansar lá para ela crescer, né? Vai descongelar e crescer para você levar para o forno. E vamos deixar aqui crescer pelo menos uns 5 minutos, o tempo aqui hoje está meio frio, está chuvoso, então demora um pouquinho, 5 a 10 minutos. Mas se for um dia quente aí, você pode acabar de fazer e assar, que ela cresce muito rápido, né, nos dias quentes. Mas eu vou guardar aqui pelo menos 10 minutinhos aqui para a gente levar para o forno. Salgados descansaram aqui por cerca de 10 minutos, né, nosso lanche aí de marmitinha. Então vamos levar então para o forno. Está pronto para assar. Eu estou com o forno aqui pré-aquecido. Eu regulei ele aqui em torno de 180 graus, vamos manter ele 180 graus. Na parte de baixo vamos deixar no médio, na parte de cima eu vou colocar no mínimo, para assar por baixo primeiro, né? Assar mais por baixo, que não fica cru por baixo. No forno a gás convencional, vocês colocam no forno médio, deixa pré-aquecer por 10 minutos e pode colocar até dourar. Então vamos aguardar, não vai demorar muito não, vamos aguardar.
Bem, pessoal, nosso lanche está assado. Olha que maravilha, que lanche bonito. Isso aqui vocês não vão ter dificuldade nenhuma para vender, né? Ele se vende sozinho, né? A pessoa vê, vai ficar logo com vontade de comprar, porque é muito bonito mesmo, chama bastante atenção. Lembrando que ficou aí no forno por 15 minutos, né? Não demora muito para assar. 15 minutos aí no forno médio. Vamos tirar aqui algumas para vocês verem. Assadinha por baixo, se untar bem, ela não prega. Não prega de jeito nenhum. Olha o quanto fica bom. Isso aqui é muito bom para vender, muito bom mesmo. Vamos abrir um aqui, vou pegar um. Vamos colocar aqui em cima da nossa tábua aqui. Vamos partir, vou cortar aqui com a faca. Olha que lanche bonito. Ainda está quentinho ainda, sem fumaça. E tanto que tá cheiroso, gente. Quanto tá cheiroso. Então vamos agora àquela hora, né? Aquela hora que eu tanto gosto, mas como eu gosto de experimentar isso aqui, gente. Vocês imaginam quanto isso aqui deve estar gostoso. Eu gosto demais de salgado. Faço salgado a vida inteira, mas nunca enjoo de salgado, jamais. E a pimentinha tá aqui, ó. Vamos lá então, vamos experimentar esta delícia. Se eu pegar aqui um pedaço e vamos tacar pimenta aqui, sem dó, que pimenta todo tanto é pouco. Então vamos experimentar essa maravilha. Mas tá bom demais, mas tá muito gostoso, gente, tá muito bom, tá super macio, que massa maravilhosa. Vou morder mais um pedaço aqui, mas a massa tá muito boa e o recheio uma delícia. Muito bom, isso aqui é... A venda é garantida, é um sucesso aqui a venda, que é garantida, porque é muito bom. A pessoa comprar uma vez vai querer de novo. E falando sobre custo, né, que eu ainda não falei, que eu prometi de falar no final, saiu aí em torno de R$2 cada um. Então você vai vender aí por R$5 o lucro maravilhoso. R$2 só os ingredientes. Lembre que quando eu dou preço é só os ingredientes. Não vou colocar aí despesa de água, luz, essas coisas. Então é só os ingredientes, ficou em torno de R$2. Então espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, não se esqueça do joinha. Fiquem todos com Deus e até o próximo.